boas-vindas a todos, a todas. É um momento importante do partido, é a primeira reunião oficial, apesar de ser uma confraternização do partido aqui na nossa cidade, no nosso estado, nos nossos municípios. É uma primeira reunião de boas-vindas, mas é uma reunião de trabalho. É uma reunião do partido, mas é uma reunião coordenada pela Fundação Espaço Democrático, presidida pelo nosso vice-governador Guilherme Afif Domingos. Quero agradecer ao Marco Bertagnoli, prefeito de Mogi das Cruzes, que a convite do Afif e meu fez a gentileza de organizar essa reunião para que pudéssemos ter aqui essa confraternização. Eu vou, no final dos trabalhos, dar uma palavrinha para vocês, passar para o Guilherme, daí o Rondino vai nos ajudando conduzindo a palavra e que a gente possa ir almoçando e todos podemos dar a palavra, fica a palavra aberta para todos, depois das manifestações do Afif, do Bertagnoli, da Tars, do Guilherme Campos, da Rita, nossa líder na Assembleia, o Guilherme Brasil, todos os nossos deputados federais. É uma reunião bem informal, nós vamos ter, depois o Afif vai falar sobre reuniões formais da Fundação para procurar estar à disposição de vocês na orientação, na parceria, mas do fundo do coração, sejam muito bem-vindos e que a gente possa, a partir de hoje, fazer um trabalho que orgulha todos aqueles que acreditaram e vão continuar acreditando no PSB. Essa reunião é a primeira. Nós não vamos nunca mais esquecer dela. E muitas outras que virão, nestes próximos 3 meses, através de um grupo temático. Nós estamos discutindo as diretrizes, vamos fazer 5 grandes seminários, e esses seminários, para nós sermos rápidos e modernos, eles têm que ser interligados por internet, porque não dá para se locomover todo mundo e participar. Nós queremos que todos participem. Então eles podem participar de onde estiverem, só que é fechado. É um seminário fechado. Vai ter código específico para poder entrar, para poder inclusive dialogar. Portanto, todos vão participar em todo o Brasil desses debates e dos 5 seminários temáticos que nós vamos organizar a partir de já. Todos vocês vão ser comunicados. Vamos começar a debater o nosso país, o nosso futuro e o PSD. É um partido ligado à modernidade. É um partido que nasce sob uma nova era, que vai atingir a população, aos jovens, aos trabalhadores, às mulheres, a todos os segmentos sociais. Nascemos com força, graças a Deus. E obrigado, Gilberto, por ter nos dado a oportunidade de acreditar nesse momento. Muito obrigado. Prefeitura que nasce as políticas públicas. É com os vereadores que se constrói as necessidades demandadas pelas comunidades. Então é fundamental que haja essa integração das prefeituras com os vereadores, com os deputados estaduais, deputados federais, com a executiva, para que se possa construir um projeto para um Brasil que dê oportunidade. E esses prefeitos eleitos do Estado de São Paulo, que hoje somam 34, fazem parte deste novo ideal de apresentar ao país novas opções políticas. Mas é importante, presidente Afif, do nosso espaço democrático, que nós tenhamos a valorização desses prefeitos que hoje assumem os seus municípios diante de grandes dificuldades, diante de grandes desafios. E é muito mais fácil vencer os desafios quando nós os enfrentamos de maneira coletiva. Então é muito importante que o PSD tenha um conjunto, um colegiado de prefeitos que possam, a cada 3 meses, a cada 4 meses, se reunir para trocar experiências, para trocar dificuldades, para falar dos seus obstáculos, até porque não existe problema inédito. Qualquer problema que um de nós estejamos enfrentando nos nossos municípios, alguém já enfrentou esse problema em algum momento, e já resolveu. Então a troca de experiências, a troca de projetos, apresentar os bons projetos dos nossos municípios para os prefeitos do nosso partido faz muito bem, é saudável e ajuda a administração.
ultrapassada e foi superada. A fase mais difícil foi provada. E o nosso partido hoje, ele além de ser um partido forte, é um partido de grandes lideranças. E essas grandes lideranças hoje precisam fazer exatamente o que o nosso prefeito Kassab fez. Plantou a semente. Ele plantou a semente no Brasil. E hoje essa semente está espalhada por todos os estados brasileiros e todos os municípios. E esses municípios somos nós. Somos nós a semente desse partido. Somos nós que vamos dar o exemplo para a nossa região. E é necessário que cada um de nós possamos trabalhar incansavelmente para fazer do nosso partido e, acima de tudo, da nossa administração, um grande exemplo para o Brasil. A bancada federal está à disposição de vocês em Brasília, à disposição na liderança para todas as demandas que vocês, prefeitos eleitos, vereadores que aqui também se fazem presentes, tiverem em Brasília. Estamos lá para trabalhar à disposição. E dentro do conceito da regionalização de atuação dos deputados federais, nós estamos muito bem representados pelo estado inteiro. E aqui, essa presença de vocês espelha muito desse acerto na decisão da regionalização.